mas eu já expliquei pra eles que a gente tá de mudança. Tá feliz? Tá animado? Hã? Nossa primeira viagem juntos. Vai entrar em detalhes. Não, mas a gente gosta de detalhar. O pessoal quer saber. São 6h49. A mangueira pra encher a banheira, ela não alcança a torneira que sai água quente. E a torneira que sai água quente não tá saindo água quente. Basicamente, erro de última hora. Estamos enchendo aqui os baldes fervendo. Ligamos o aquecedor no máximo. Tudo embaçado. A gente tá enchendo com balde. Já já é o grande momento. Já já é a grande hora. Pesar, papai. Agora eu tenho que correr mesmo, né? E fica com a perna flexionada? Quarto fechado. Fechado? Essa cadeira de balanço? É. Mamar, né? E é isso, gente. Agora a gravidinha vai descansar. O Gaelzinho aqui vai dormir. Gael, bem-vindo a esse mundão. Você veio pra iluminar muito as nossas vidas e muitas outras. Foi intenso. Essa mulher aqui foi muito guerreira. Você também. Fez massagem em mim, me ajudou. Me ajudou a segurar o Gael na hora que ele nasceu. Parto domiciliar, hein? Quanta gente desacreditou. E agora a gente é um time. Uma família. Bem unidinha. Bonitinho esse galeguinho. Ela vai descansar, o Gael vai dormir e eu vou editar vocês. Então, se vocês já estão vendo esse vídeo, você pode deixar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é vídeo novo todo santo dia. Exatamente. Porém, eu vou fazer uma pausa paternidade. Nada mais justo, né, mamãe? Justo. Descansar também, meu pai. Eu vou tirar uma licença paternidade assim que esse vídeo for ao ar, de uma semana.
pra reestruturar o canal. Tem muito vídeo que ainda não foi postado, que eu tô finalizando pra vocês, pra eu voltar semana que vem com um vídeo novo todo santo dia pra vocês. Tem que falar bacinho, né? Né, galera? Então daqui uma semana o canal volta com a programação normalmente, um vídeo por dia. Então se você tá vendo esse vídeo hoje, vocês vão ficar uma semaninha assim, Eu Fico Louco. Mas semana que vem o Eu Fico Louco volta com tudo. Mas o Daily Vlog não vai parar, tá? Então vocês podem se inscrever no Daily, que tá aqui na descrição. O Daily Vlog continua todo dia, porque enfim, é minha rotina, é mais fácil de trabalhar, de editar. E eu não quero deixar vocês sem vídeo lá no canal 2, enfim, que é o meu reality, né? Então se inscrevam lá, vai ter vídeo todo dia lá no Daily Vlog. E daqui uma semana, esse canal aqui que vocês estão vendo, Eu Fico Louco, volta com tudo, com vídeo novo todo dia pra vocês. Tô dormindo aqui mexendo no celular. Capotou, meu amor. Eu tô, tipo, vendo as postagens e de olho fechado. 28 horas trabalhando de casa. 28 horas acordadona. E é isso, gente, eu vou editar vocês. E o Eu Fico Louco volta daqui uma semana. Beijo no coração. Muito feliz de ter vocês nesse momento aqui com a gente. Falou, tchau e... Fui. Fui. Uau. Uau. Fui. Uau.